Olá! Na aula anterior, vimos como construir e aplicar as equações de velocidades. Hoje vamos falar de mecanismo de reações, isto é, os caminhos que as reações seguem para chegar à reação final. Quando se misturam reagentes num recipiente, para se fazer uma reação, a observação direta da reação química é algo impossível, porque todos os eventos ocorrem a níveis moleculares, atômicos ou iônicos. Mas essa limitação não impede que a ciência possa olhar uma reação com detalhes suficientes para construir modelo a partir do qual as propriedades possam ser explicadas e outras propriedades possam ser previsíveis. As medidas de velocidade usam diversas técnicas experimentais, as quais dependem da rapidez da reação. Algumas reações podem demorar semanas para expor mudanças significativas. O crescimento de suas unhas, de seu cabelo, o brotamento de um vegetal e outras reações biológicas são lentas, às vezes são muito lentas. O nosso próprio envelhecimento é uma reação extremamente lenta. As reações que são estudadas na área do conhecimento químico, a grande maioria são reações muito, muito rápidas, cujas técnicas exigem contagem de tempos extremamente curtos. Para que você tenha uma ideia da velocidade que uma reação pode ter, veja as unidades de tempo que são empregadas para essas medidas. Para reações muito rápidas, que se completam em picos segundos, usamos técnicas com aplicação de lasers que fazem as medidas em picosegundos. Um picosegundo é equivalente a 10 na menos 12 segundos. Atualmente, com o avanço de técnicas mais recentes, podemos monitorar reações mais rápidas que se completam em femtossegundos. Um femtossegundo é equivalente a 10 na menos 15 segundos. Todos os modelos que são construídos para as velocidades das reações são modelos matemáticos que têm origem no mecanismo proposto para a reação e contêm todas as grandezas necessárias para explicar como e porquê da velocidade da reação. Geralmente, uma reação ocorre em várias etapas, as quais são chamadas de etapas elementares. O conjunto de todas as etapas elementares de uma reação chamamos de mecanismo da reação. O mecanismo da reação é uma proposta teórica que é construída a partir do modelo matemático. E o modelo matemático é construído a partir de dados experimentais. Vamos olhar um exemplo para que você compreenda melhor o que eu acabei de falar. A telinha mostra a reação global entre dióxido de nitrogênio, NO2, e a substância simples flúor, F2. Este é o flúor molecular. Sabemos que esta reação ocorre em duas etapas. Na primeira etapa, a substância simples flúor, formada por dois átomos de flúor, sofre um choque com a molécula de NO2. Se este choque tiver energia suficiente, a ligação entre os dois átomos de flúor se rompe. Um átomo de flúor se liga ao nitrogênio, formando a primeira molécula do produto FNO2. O outro átomo de flúor, que na reação passa a condição de produto, será consumido na próxima etapa. Abaixo da reação,
está uma representação espacial que permite que você observe a orientação de cada elemento formador do composto e a sua geometria. A orientação de um composto é um fator importante para que uma reação possa prosseguir. O flúor, representado em verde, liga-se ao nitrogênio, representado em azul, e um átomo de flúor fica como produto da reação. Na segunda etapa, mostra que o átomo de flúor formado na primeira etapa é consumido na reação com outra molécula de dióxido de nitrogênio, formando a segunda molécula de FNO2. O átomo de flúor formado na primeira etapa e que depois é consumido é chamado de reagente intermediário. Some as duas etapas elementares como se fossem duas equações matemáticas. A soma deve gerar a reação global. O átomo de flúor que está no lado direito da primeira etapa é eliminado com o flúor da segunda etapa que está no lado esquerdo da reação. As observações feitas a partir da proposta do mecanismo fornecem informações importantes para a construção das chamadas equações de velocidade. Estas leis de velocidade e seus modelos serão construídos na próxima aula. Obrigada pela atenção.